como usar a referência, né? É, eu acho que você pode usar uma referência como sendo uma inspiração, ou você realmente pode fazer algo e a partir daquela referência criar em cima, né, dela. Dessa forma, não tem, como você dizer que a referência é uma cópia, é uma referência. Porque afinal de contas também, na hora que o seu cliente vai passar o briefing para você, ele tem que te dar as referências. Ele tem que dizer para você o que que ele gosta, como ele gostaria que fosse feito o design dele, ou a estampa, ou enfim, a encomenda, seja ela qual for. Então, não precisa copiar igualzinho. E se ele te exigir uma cópia, você pode, né, chegar com jeitinho e colocar, falar, olha, a gente pode fazer, dar uma modificadinha aqui, outra ali, para não ficar um negócio extremamente igual, porque daí sim é caracterizado uma cópia, tá? Então, referência é uma coisa e é importante, porque um briefing sem referências não é um briefing completo.